tudo bem com vocês? Eu espero muito que sim. No vídeo de hoje eu vim trazer aqui pra vocês uma receita, né? Eu vim reproduzir uma receita aqui que tá bombando muito aqui no canal, que é um mousse de maracujá com uma ganache de chocolate por cima. Sabe aquele mousse mega cremosão pra você fazer pra família toda? Então, é essa receita aqui. Ela é fácil, eu fiz na travessa aqui, essa receita rende demais. Serve aí, pessoal, a família toda, porque rende muito. Fiz uma receita grande, se você quiser, você pode diminuir, fazer a metade da receita. Curte, eu gosto de dizer assim, comenta pra mim o que você achou dessa receita. Faz aí, né, pra sua Páscoa no domingo, de sobremesa pra família, em algum outro dia, que eu tenho certeza que vai ser um sucesso. E também, se você não quiser fazer maracujá, pode fazer o sabor sobre preferência, é só você trocar o sabor do suco. Fazendo isso, vem comigo. Bom, pessoal, vamos fazer aqui uma sobremesa de maracujá para a família toda. Vai ser 2 pacotinhos de suco, 3 caixinhas de creme de leite e 2 caixinhas de leite condensado. Essa receita é uma receita grande, mas se você quiser, você pode fazer a metade dela. Vamos colocar no liquidificador as 3 caixinhas de creme de leite. Cada caixinha tem 200 gramas. Vamos pôr as 2 caixinhas de leite condensado. Cada caixinha tem 395 gramas. Vamos pôr o suco. O suco eu vou colocar aos pouquinhos, pessoal. Vou colocar um e depois, quando for batendo, eu vou colocando o outro. Colocando o suco aos pouquinhos, porque assim que chegar na consistência e no sabor que eu quero, às vezes eu coloco ou não coloco os 2 pacotinhos. Então, eu fico aí a critério seu. Bom, pessoal, vou ensinar vocês aqui a como comprar no aplicativo Popsy, um parceiro aqui nosso do canal, super confiável, pessoal. O aplicativo deles é 100% gratuito. Você pode baixar aí no link que eu vou deixar na descrição. Vou clicar aqui no coraçãozinho e vou escolher aqui o que eu quero comprar. Já comprei esse kit de panela rosa que chegou pra mim, eu já mostrei pra vocês em vídeo. Maravilhoso. Agora eu quero, olha, ensinar vocês a como comprar esse fogão aqui elétrico, tá? Você pode escolher o que você quiser aí e adicionar. Eu vou clicar em comprar, cliquei em compre já, coloquei ali todas as minhas informações, pessoal, que ele pede ali, que é meu endereço, a rua, a cidade onde eu moro. Aí pedi, falou, colocou aqui a forma de pagamento, ele tá R$200, envio R$8,90. Então, tudo total aqui, olha, pessoal, de tudo que ele cobra, deu R$ 220,90. Eu clico em prosseguir para pagamento. E prontinho, pessoal, compra feita. A compra foi feita, olha, o pedido foi registrado, está em processamento. Agora, só falta o vendedor enviar. Então, é muito fácil e prático para você estar utilizando o aplicativo Popsy, tanto para compra quanto para venda. Chega certinho na sua casa e muito rápido. Eu vou deixar linkado aqui na descrição para você correr e anunciar ou comprar as coisas que você tem interesse. Então, vai estar linkado aqui certinho para você na descrição. Bom, pessoal, em uma travessa eu vou despejar aqui todo o nosso creme do nosso mousse. Bom, pessoal, vou fazer a nossa ganache enquanto o nosso mousse tá aqui no cantinho. 200 gramas de chocolate nobre e 1 caixinha de creme de leite. Vou levar para derreter no micro-ondas de 30 em 30 segundos e já volto aqui. Ganache lisinha, agora é só jogar em cima da sobremesa aqui. Se você não tiver o micro-ondas, você pode derreter em banho-maria na sua casa. Vamos despejar toda a nossa ganache aqui em cima do nosso mousse na travessa. Vou levar para gelar dentro da geladeira por aproximadamente umas 3 horas. Essa sobremesa precisa ficar bem firme pra gente estar cortando, tá? Porque eu quero ela em pedaços. E você, pessoal, pode, se quiser também fazer pras vendas, fazer em potinhos. E é um sucesso. É um mousse trufado de maracujá. Então, olha, eu vou ajeitar aqui com uma colher. Vou levar para gelar. E já já venho aqui com o resultado dessa sobremesa pra vocês.